Boa tarde, meu povo querido. Gente, olha a produção da vovó Lili. Hoje foi o dia que ela tinha que entregar para a mulher que vende para nós. Vim pegar. Hoje foi a produção no domingo da vovó Lili. Vocês desculpem que ela tá sumida do YouTube, porque ela tá fazendo um elefante. Ela tá fazendo um elefante, então isso é a produção da semana dela. E hoje a mulher vem pegar e eu resolvi gravar esse vídeo para vocês da produção da vovó Lili. Olha, a semana passada eu fiz um vídeo mostrando essa daqui. Uma desse jeito aqui já foi embora, essa aqui já é outras. Essa daqui já é outros passarinhos que o pessoal queria sem o chaveirinho de cima. Aqui, outra coruja vermelha também, graças a Deus o pessoal pediu outra. E isso aqui eu vou pedir a vovó Lili. Já tem um vídeo feito com eles. Esse daqui tá só aqui no meio. Eles estão dando uma força aqui, um pegado no braço do outro. Gente, isso aqui é um lápis de cor que a vovó Lili fez. Maravilhoso. Olha, gente, que sensacional. Tá vendo? Olha o outro, olha o outro lapisinho de cor. Gente, e tem também o sorvetinho de milho. Olha que fofura. Olha que maravilha. Gente, e é isso. Olha o outro sorvete de morango. É morango? Uva. Isso, é isso aí. Então, gente. E é isso aqui a produção da semana da vovó Lili. Ó, e vai sair um elefante e eu vou mostrar para vocês. Olha. Olha que lindo, maravilhoso. Gente, vocês que assistiram esse vídeo, que não foi inscrito no canal da vovó Lili, se inscreva no canal da vovó Lili, dá um like para ela, deixa um comentário se vocês gostaram da produção da semana da vovó Lili. O comentário de vocês é muito importante para a gente saber como é que anda a produção. Isso é muito importante. Gente, e tem essa aqui que ela tá terminando. Uma coisinha linda, maravilhosa, ó. Tá criando, não vou ainda pregar, costurar as orelhinhas dele. Não é lindo, não é maravilhoso? É muito maravilhoso. Olha, olha que fofura. Tô terminando ele ainda. Mas tá aqui, gente. Isso aqui é a produção da semana da vovó Lili, que é nesse finalzinho do domingo que eu tô gravando isso aqui para você. E pedindo a Deus uma boa semana para todos vocês que estejam assistindo esse vídeo nesse momento. Que Deus abençoe vocês, muita saúde, muita paz, muita felicidade, muita paciência nessa quarentena aí. Para as mulheres, com seus maridos, com as suas mulheres, que tenham paciência que isso aí vai passar. Isso aí vai ser mais uma história que vai ficar na nossa vida para nós contar. Tá bom, gente? Que Deus abençoe vocês todos. E uma boa tarde para vocês. E deixa um like aí no vídeo da vovó Lili. Olha que sol. Olha que girassol. Lindo, maravilhoso. Olha, esse aqui é o sol. É coisa fantástica. Gente, um beijo para vocês. Que Deus abençoe. Tudo de bom na vida de vocês. E muito obrigado. E fui.